51, 2, 3 é Freixo. Tem que ter o cabelinho por cima. Cabelo maravilhoso, mas pra não deixar a cidade um pouco de negócio. A saída tem que ser. Como é que é? Tem que ser. Didática. Fala o que é mesmo? Eu fecho com Freixo. Eu fecho com Freixo. Eu. Eu fecho com o Freixo. Bom, todo mundo sabe que o Freixo é meu amigo e eu fecho com o Freixo. Mas eu voto no Marcelo Freixo porque é muito importante políticas públicas com um pensamento muito mais progressista. Nesse momento em que o fascismo começa, ó, a sair do armário. Marcelo Freixo, 50, 1, 2, 3. 51, 2, 3 é Freixo.